algo muito importante para mim. Muito, muito mesmo. E quando a mãe dela estava grávida, eu vi ela pequenininha, ali para mim é algo impactante que nos traz a felicidade, né? Uma felicidade maior que a gente imagina, né? Por ser humano, né? Saber que é um fruto. Now I'm in the basement, planning on my patience. Now you laying face down, got me singing over the beat. I'm so mature, I'm so mature, I'm so mature. I got me a therapist to tell me this other man. I don't want that, I just want you. If I can't have you, no one will. Alane pra mim é minha companheira, minha amiga. Alane pra mim é uma menina de um coração bom. É serva, ela serve todo mundo lá em casa, né? Alane é uma princesa de Deus. Alane foi um sonho de Deus. Fiz uma oração para Deus, né? Enfim, e alguns meses depois minha mãe descobriu que estava grávida da Alane. E para mim eu me senti realizado, sim. A nova geração é esse homem aí, ó. Vem, vem. Okay.